Compre e venda seus jogos na G2A. O link tá aí no topo da descrição. Brasil, tudo bom. Limpão! Limpão, não escuta o Drizzy, Limpão. O Drizzy só faz você passar vergonha, Limpão. Assim iniciamos o vídeo. Olha aqui, trombonita. Gostei, gostei, Limpão. Mano, o Limpão, o Drizzy fica fazendo as pessoas passar vergonha, velho. Que agonia. Eu passo vergonha. Não, mas foi bonito, foi bonito, foi bonito, foi bonito. Mas foi bonito. Só não foi melhor que entrou de Minecraft. É, não, a entrou de Minecraft o Limpão. É, detalhe, o Limpão fica zoando, mas ele tem uma série de Minecraft, né, amigo? Sim. O jogo mais divertido Minecraft. Olha esse Lipão Minecraftando. Como que é tu entra no Minecraft, Lipão? Como que começa o vídeo no Minecraft? É a mesma, né? É a mesma. Lipão, é mesmo, depois de limponas? Ah, puta que pariu. Quem colocou fantasma? Vou matar vocês. Cara. Eu coloquei fantasma. Matar o Lipão, velho, na moral. E eu Por quê? Tem que ser fantasma, mano. Não sei daí se toma NC e não usa o vídeo, Paty. Olha onde que eu tô, pessoal. Eu não tomo NC nunca, amigo. Me respeita. Eu buguei no checkpoint. Eu não buguei, eu explodi no mapa. Como assim? Caralho, Lipão, filha da puta! Olha no mapa onde Lipão, filha da puta! O primeiro checkpoint não bugou? Não, porque pro Lipão, não. Ah, fique zoado! Para aí, Lipão, espera nós! Ô, Lipão, espera, espera nós, Lipão. Roda, dá um 360 aí. Dá um 360 aí, Lipão. Não. Vai, é o justo, bicho. Lipão. Lipão, se você não ganhar essa corrida, você vai passar a maior vergonha do mundo, Nossa, né? Nossa, eu vou zoar o Lipão eternamente. Não. Se você não ganhar essa corrida, vai ser a vergonha mais envergonhada. Ô, na moral, se o Lipão não ganhar essa corrida, velho, eu vou fazer uma camiseta do Lipão pra vender num site nosso falando Lipão. Com a hashtag Lipão Bundão. Lipão Bundão. Agora eu estou ficando um pouco nervoso. Vocês comprariam? Você compraria, Driz, uma camiseta escrita Lipão Bundão? Lógico, mano. E usar na rua ainda todo faceiro. Também. Eu ia dar pra minha mãe. Ia tirar, ia tirar foto no espelho, só pra aparecer a camisa do mundo. Lipão, você ia dar pra sua mãe, Lipão? Minha mãe não tinha camiseta. Justo na que não tem checkpoint, eu explodo, velho. Eu sou um merda. A mãe do Lipão ia usar a camiseta com ele do lado. Isso é mais legal. Fazendo positivo ainda. Fazendo positivo, fazendo um joia. Um joinha. Caralho, é boa essa ideia, hein? Acho que a gente podia pensar sobre isso aí, só acho. É, Lipão, sobre a hashtag Lipão Bundão. Lipão Bundão. Lipão Bundão. Mano, eu estou sofrendo horrores aqui. Aê, garoto! 13º, mano. Eu tô logo atrás de você, Patife. Só não dá pra me rodar, né? Tô vendo o seu carro cor de bosta. Pô, eu não tô pegando velocidade. Como assim? Meu carro é dourado, amigo. Me respeita. Cor de bosta, mano. Ah, marrom cocô. Eita, tô marrom em cocô. Eu tô em 17º aqui, amigo. Passando uma vergonha horrorosa. E tem isso que eu não pego velocidade mais. Deixa eu ajudar ligado, Lipão, falando. Não, é modo fantasma, não tem ajuda aí. Ah, é? Pode crer, Lipão. Peço perdão pelo vacilo aí. Eles não jogam GTA há 2 anos, aí passa esses micão aqui. E o Lipão só tem os pro player aí nos comentários, no canal dele. Aí estão tudo zoando o Driz agora. É, assim, ah, lembro quando o Driz sabia o que tava fazendo. eu tô concentrado aqui, olha aí, depois você do que você tá falando aí, meu querido. Mas olha, caguei! Atenção, caguei pra você, atenção, caguei! Olha, Gugu, domingo legal! Calando, ah, me fudi. Putz, me fudi. A escalada mais profissional do Brasil. Vai ser esse título, Lipão? Como que vai ser o título? É verdade. O título vai ser bem assim. O final vai te surpreender. O maior looping do planeta XD dos moleque doido. Duvido! Eu duvido! XD dos moleque doido? É, XD dos moleque doido. Ai, não, não capota, velho. Não capota, velho. Eu tava em segundo, velho! Eu demorei um pouco, mas eu peguei a manha. É suave, hein, mano. Eu tava fazendo tudo errado, eu tava dando então, loop de dança, como vai. Não é essa porra, pelo amor de Deus. Subi, boa, passei. Nossa, é louco, ele tá lá embaixo. Bagulho gigante, mas gigante, não peguei tudo ainda não, né? Puta, são duas voltas, querido. Que isso? Como assim, amigos? Sim, tem que daí no velho. Final você desce lá. Puta, o bom é que eu peguei a manha, tem chance de eu recuperar bem aqui. É, tô descendo. Nossa, já caí de frente pro checkpoint. Vamos lá, moleque. Vocês já caíram, vocês estão embaixo aí já? Já tô subindo de novo, já tô chegando aí, ô Patife. Estou voando. Como assim, amigos? Estou voando. Nossa, vamos lá, o Lipão nem roubando consegue, Lipão, com a posição que o Lipão tá. Vai, já subiram? Lipão tá atrás do Patife, o Lipão tá em décimo. Caralho, Lipão. Puta, que vergonha, hein, Lipão. Hashtag Lipão, nossa, cara, hashtag Lipão Bundão. Certeza. Mano. É que peguei pouca velocidade pra subir. Não dá desculpinha, não, Lipão. Hashtag Bundão, tem a mesma velocidade aqui. Sentido. É que minha conexão não tá muito boa hoje. Uhum. Lagou aqui, lagou aí? Tô a conexão com a habilidade, né, Lipão? É verdade. É verdade. Ai, cacete, chegou no loop de novo. Puta, pior que esse loop eu fico tenso fazendo ele. Eu não me divirto fazendo ele. Tem. É, eu não me divirto. Looping? Que looping?
O Lupin não, né? O... A escalada aqui do mal. Ah, tá. É, o meio Lupin, na verdade. É, ele é Ralph Lupin, né? É Ralph Lupin. É. Ai, por que que você caiu bugado, seu filho da puta? Caralho, que isso, ódio, mano. Só cai aí, Chris, só cai. Ó, oh, o Patife chegou em mim aqui, esse sem mãe. Noobie! Noobie! Bem-vindos a mais um vlog! Amizito. Cacete, eu não consigo alcançar o Drizzy, que agonia. Eu levo a sério, mas você... Chupa, Drizzy! Filha da puta, calma aí, você vai raiz, vai explodir Fica agora. Fica pra trás aí, otário. Você vai explodir agora. Então, mano, tem um esqueminha pra fazer isso aqui mais rápido, mas ele é tão arriscado, véi. Como? É, qual que é o macete? É só dar uma desacelerada na subida, no momento certo, porque aí você cai mais rápido, tá ligado? Só que se você errar, o que vai acontecer é que você vai escorregar pra trás. Você vai perder posição. Então, eu tô girando sempre quando faço... Ah, eu rodei, Patife. Espera aí, Patife. Deu uma rodadinha aqui de leve? Não vou... Em que posição você tá, Dorzy? Texto. Não, se eu chegar em sexto de novo, mano, é muito Illuminati, velho. É bom, muito seu Manny vai mudar, ó. Comemora de segundo pra sexto em todas as corridas. Ah, que ódio, não peguei o checkpoint. E o Patife tem que posicionar. Eu fui fazer, terceiro, eu fui fazer o bagulho terceiro? Do Patife também no pulso. Puta, me fudi. É o que eu te falei, é bom, mas é ruim. Eu tô em quarto por causa Opa, disso. Opa, velho, eu tô em décimo aqui. Ah, Lipão, é que você roubou, né, mano? É Carmes a Beat mesmo. Ah, não! Não! Não, eu caí! Não, não! Isso, vai caindo aí, Patão. Não, amigo. Estou chegando. Ah, eu tava... Porra, eu tava indo mó bem, velho. Que posição que você tá, Patife? Eu tô indo em sétimo agora. Você me passou, acabei de ver seu carro. Seu carro que parece um hot dog me passando. O meu carro é do McDonald's, mano. É uma campanha que eu peguei. Boa. Eu tô aqui fazendo suas acrobacias, porra, passa hein? Pros amiguinhos aí, parceiro. Eu vendo muito Big Mac. Os caras podem me pagar em Big Taste. Tô cara, me mandaram até uns McDonald's de graça esses dias aí, não sei pagar. Porra, McDonald's, manda por causa do meu carro. Ô galera, vamos aí, todo mundo lá, manda McDonald's pros mitos. Vai lá no Twitter do McDonald's BR, fala que a gente quer McDonald's de graça. É, fala que os mitos querem lanche de graça. Vai lá, pode ir lá, todo mundo, vai geral. Imagina, mano, campanha pra transformar os mitos nas maiores baleias do mundo. Nossa, eu aceito. Pagando bem, amiguinhos. E dando lanche de graça. Não precisa todo nem pagar, eu só quero lanche só, mano. Foda-se, eu só quero lanche. Só pagar lanche. Nossa, eu estou descendo que nem um míssil! Que nem um míssil! Quer ver que eu vou errar o bagulho? Filha da puta. Não, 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 não! Cheguei em quarto! Mentira! Ah, não, é sacanagem. Não, tá de sacanagem que eu cheguei em quarto. Por quê? Você tava em terceiro? Ah, não, eu cheguei em terceiro. Sustou! Vamos secar o Lipão. Fiquei no pódio. Vamos Lipão bundão. Só pra ele tomar NC. Limpa o bundão. Vai ser Lipão bundão de novo. Caralho, eu não consigo nem colocar, porque eu vou colocar o Lipão perde posição. Eu não consigo. Nossa, velho, tão me enganando aqui nessa corrida hoje. Ah, Lipão, não chora, Lipão. Ih, olha lá o Lipão, olha lá o Lipão. Ih, Lipão, ó, NC, Lipão. Ó, NC, Lipão. Ah, Lipão, para de passar vergonha, Lipão. Se você explodir agora, você vai tomar NC, não vai ter tempo de você cair de novo. É, Lipão, não explode. Segura R1 e puxa o Nautico pro lado, Lipão, agora, vai. Vai, Lipão, é agora. Aí, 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 nossa, ele se exibe, ó. Uau, ele chegou em 14º de ré, uau. Ele joga muito. Sambei nas inimigas hoje. Ah, Lipão sambista, rapaz. Só sambista, vem. Que partida, amigos. Que partida. Foi. Não, gostei, mano. Foi do caralho.